Bora! Hora do show, porra! Pô, foi mal, passei a perna no C. Gastando muita partida, não, porque não vai ter jeito, né, moço? Eu tô... Segura! Nossa senhora! Segura! Foi bravo! Pode ir? Não, mas vocês tem que ir na frente. Não, vai. Vai, Gabi. Na frente, dá espaço pro Gabi passar. Arraia! Isso é ruim, gente. Na vida, em tudo. A boca de graça. Você viu que eu pisei na porra do buraco aqui?
Tá vendo o buraco? Vem jogar pra direita. Pra esquerda, quer dizer? Põe o pé aqui no morrão, vai pro Né? morrão, tá? Que eu tô, não tem cega aqui. Vai nisso aí. Vou acabar com o dedo aqui. Dá guidão. Vai me entortar a roda. Dá o guidão. Vai me entortar. Peraí, guidão. Nossa Não joga a senhora. moto em cima de mim não, hein. Segura, guidão. Nossa Ui, senhora, nossa senhora. segura aí pra eu tirar o pé, que eu tô com o pé embaixo dela. Eu vou cair dentro da rua. Puxa, corda, eu não gosto. Ah, essa corda ruim. Ah, aqui ficou ruim pra sair, mas sair ali, ó. Ali era paredinha, assim, ó. É? Aí vamos, então, vem aqui. E agora, vai pra onde? Eu no toque, Brunão, subindo, pano. Filmei. Eu acho que eu filmei, porque não dá pra ver direito. Mas vazou tudo o petróleo, Rosão. Caiu de novo. Pura filha da puta. Deixa pra lá. Olha! Olha! Ajuda aí, vai gastar toda a gasolina ali, velho. Olha, dá pra pôr fogo na mão. Ai, que solidão. Não tem ninguém aqui do lado. Mas que decepção. Vamos pegar! Esse é o nosso querido guia que tá perdido. Já falou, vou levar vocês pra andar nos brejos. Mas tá perdido. Não, ali não é que vai embora. Ah, é, cara. Nós deu... Ah, entendi. Nós deu a volta, Bruno. Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! Agora todas as peças se encaixaram! Mas não ia na vaca atolada? Não, já desatolou ela. Esses povos tá morto, velho. Vai que ainda é 10h39. Vamos lá na coisa lá. Aonde? Lá na... Ela vai ter que passar em cima da ponte. Tem medo de altura? Tem. Você tem? Ela vai ter que passar de moto em cima da ponte. Pra ir no túnel? Não. Saiu da ponte ali na desce ali. Ah, tá. Onde? Lá na vaca do brejo. Vaca atolada. Então vamos lá então, vai. Pra cá. Agora já foi. Ô, segura! Ô, a ponte tá pra trás. Não, tá lá na frente, ó. Pra que nós veio por aqui, gente? A gente foi por lá, ó. Entendeu? A gente desceu por lá, passou pra cá, pulou pra cá, viramos lá. É, tá bom. Vai ser legal, vem. Tá com medo? É descida. Oi. Ô, buceta.
E foi a primeira vez dela. Não, a gente que é mais pesada, a labirintite ataca, gordo. Precisa virar. Apresentando a trilha Vaca do Brejo, nosso querido guia Perdido. Javali. O Cai-Cai. Cai, mão no bolso. Cai-Cai, mão no na bolso. edição, vamos embora, moça. Né? Como que os caras fazem isso, velho? Vai dar merda, vai dar merda. A moto tá sem freio. Desengata, deixa ela engatada, desce engatado, fi. Olha que é isso, tô vendo aí. Vai dar merda, vai. Ô, vocês fazem uma ralada demais, gordo. Oi? Como é que é? Ainda bem que nós tá descendo, imagina subir. Isso que nós tá descendo, imagina subir. Subir não vai subir aqui não, louco. Não. Lá no canto lá, ó. Que canto? Passa melhor pra subir. Pra descer aqui da hora. Eita. Segura! Você viu que nós quase cai, mas não cai. Sinto que o Cai-Cai pode nos impressionar agora. Vamos, Cai-Cai. O que passa na cabeça dele? Ô, Gabriel, já fica aí pra você segurar ele lá atrás, ó. Olha o trem aí, ó. Nós acabou de passar em cima da ponte. Olha o trem vindo. Eu queria saber o que passa na cabeça dele. Hein? Olha o trem vindo. E nós tava lá na ponte. Tá vindo pra cá. Fala pro seu cabo tudo. Pra lá, ué. O trem tava passando aí. Ele vai passar, hein? Você quase ficou lá atrás, hein? Quase ficou lá atrás, hein? Só um detalhe. Olha aí a cabeça, nossa. Já me passa o trem na hora, já tá passando. Tem buzina, caralho. Eu não ia pra baixo nenhuma hora, senão... Tá brincando? Vai. Ô, louco. Depois você olha no vídeo, tá tudo gravado. A tua joga olho ali também, Bruno? Na onde?
Rapaz, vou torrar nesse sol, com esse trem nunca mais passou. Vambora, moço. Deixa eu ver o trem. E nós em cima daquela trem, eu cago tudo. Tudo lá de cima. Esse mato, cara. Não, mas não pega de nós, tá ficando no cantinho. Não, pega não. Oh. Cadê a buzina? Aqui, Não, vou fazer mais. Vai. Eu queria ter tomado um café lá no posto, né? Mas pra vocês esperarem, viu? Sim, você vai aparecer 9 horas? Combinado era 8h30. Então